Rapaziada, beleza? Esse aí foi o primeiro vídeo que a gente tá fazendo aqui, tá? Mostrando o corte de cabelo, a rotina do salão. Deixa a dica aí do que vocês acham mais interessante colocar nos vídeos. E eu pretendo fazer mais alguns, né? Um pouquinho mais profissional, com algumas pausas, explicando o cliente que tá usando. Mas fala aí se vocês gostaram, se tá no caminho certo e o que deve mudar. Beleza? Valeu!